Olá, muito boa noite. Parece que já vem se tornando um fato costumeiro e cada vez que chega o inverno na Europa, aparece um novo vírus. E a novidade esse ano é o que se denominou o vírus Corona. Afinal, que vírus é esse? O que é o vírus corona? O vírus corona nada mais é que uma mutação de um vírus da gripe e recebeu esse nome porque tem o formato de uma coroa. Em espanhol, corona. Então, se é um vírus de gripe comum, por que toda essa celeuma em torno dele? Que está colocando praticamente o mundo inteiro em pânico. Eu diria que isso decorre única e exclusivamente por interesses econômicos. Em 2004, ocorreu na China aquele surto de gripe aviária. É ali mesmo uma variação da gripe influenza H5N1, que é hospedado por aves, mas que pode afetar diversos mamíferos. Essa doença realmente virou pandemia e afetou vários países ao redor do mundo inteiro. Foi criada a ideia de que seria o fim da espécie humana. Em 2009, novamente na China, é anunciado um novo surto de gripe, a gripe suína. Também esta é uma variante do vírus da gripe influenza, que novamente afetou uma grande parcela das pessoas ao redor de todo o mundo. E novamente foi propalado que seria o fim da humanidade. A verdade é que a China atualmente vem enfrentando um problema de inflação, de controle de inflação muito grave no país, devido principalmente à escassez mundial de carne e de óleo de soja. Quando a China entrou em confronto com os Estados Unidos, seu maior fornecedor de soja, isso causou um abalo enorme no abastecimento interno e surge a gripe suína, que reduziu drasticamente o rebanho, o que, como consequência, diminuiu o consumo de farelo usado na alimentação desse rebanho. Quando tenta controlar a inflação, vimos surgir o surto de gripe corona, fazendo com que os próprios chineses prejudicassem as suas comemorações do ano lunar. Essas comemorações foram canceladas, exigindo que a população ficasse em casa. Evidentemente diminuindo enormemente o consumo de comida, justamente numa época em que o consumo dessa comida tinha um crescimento enorme no país. Evidentemente, como é constatado em todas as bolsas ao longo do mundo, ao redor do mundo, o preço das commodities estão tendo uma derrocada geral. Então, é o caso de perguntar se não é isso uma coincidência muito grande. Justamente numa época em que a China necessita de uma grande quantidade de alimentos e que a inflação começou a ficar fora de controle naquele país. É na China
que aparece essa tal de epidemia capaz de derrubar a bolsa ao redor do mundo inteiro. Para derrubar os preços numa magnitude desse tamanho, isso só é possível através da especulação. E não importa que meios sejam utilizados para isso. Então, o que nos faz acreditar é que essa epidemia vai paralisar a China e que não haverá demanda mundial para os commodities, visto que a China é hoje, sem dúvida, o maior país com a maior demanda desses produtos. Se a China tem uma queda na demanda desses produtos, consequentemente, o preço mundial desses produtos seguirá em baixa. Será uma baixa significativa, com certeza, tendo em vista a capacidade de demanda da China. E com isso, a China conseguirá adquirir esses produtos com preços relativamente mais baixos, eu diria até que bem mais baixos, de modo que não prejudique a sua política de controle da inflação e o prejuízo recaia única e exclusivamente sobre aqueles países produtores dessas commodities, no qual o Brasil é um país que com certeza sofrerá enormemente com essa baixa de preços. Então, eu sei que tudo isso pode parecer uma imensa teoria da conspiração, mas não devemos nos esquecer que em nenhuma dessas crises que mencionei foi afetado o crescimento da China. Muito pelo contrário, o que vimos foi o crescimento, o PIB da China, num aumento contínuo, o que já não se pode dizer do restante dos países, que muitos deles com certeza tiveram um prejuízo enorme com a queda das suas commodities. É lógico que tudo isso que eu falei são apenas especulações, uma vez que nada se pode provar, mas com certeza podemos enxergar muitas coincidências e acho que existe uma certa lógica nos fatos citados e acho que está na hora de deixarmos de lado essa nossa inocência, porque o que move o mundo hoje em dia são apenas interesses econômicos. Nada mais interessa a esses senhores que hoje dominam essa economia mundial, inclusive justificando a vida de alguns, se isso servir para benefício próprio. Era isso que eu queria trocar essas ideias com vocês, não querendo ser dono da verdade, mas também acho que precisamos ficar um pouco alertas e não entrar num pânico tão drástico como o que se vê hoje em dia, porque existe realmente essa grande possibilidade de que tudo isso sejam apenas construções que de algum modo atendam a esses interesses dessas classes econômicas tão poderosas que hoje dirigem o mundo e que não medem consequências nos seus atos. Boa noite e até uma próxima, se Deus quiser.